nota boa nas outras. Ai, eu tô querendo baixar o som, acho que o cara desativou aqui. Vou desligar o som. Não me dá direitos autorais aqui, gente. Aí já era. Você sabia que eu comprei uma casa a semana que vem? Vou aí. Sério? Tu comprou uma casa aqui na minha cidade? Da hora. A Diana Valdo não responde? Vamos que vamos. Frei. Hello, Salam. Thank you. Thank you. Ai, acho que saiu da claridade um pouco, né, gente? Bora que bora. Tia, eu gosto tanto da sua voz, é tão calminha. Obrigada, meu anjo. Só vamos. Oi, Regi. Bom dia, Loira. Bom dia, Regi. Tudo bem? Tudo na Santa Paz? Ó, vou deixar rodando aqui. A gente vai voltar pra lá, gente. Tô com roupa lá na máquina. Ai, morta, cheiroso. Sobrou. Sobrou aí? Acho que vou comer. Me deu vontade. Ó, e vai ter que correr com a comida também. Vai almoçar que hora hoje? Ah, não. Você tá comendo pão. Agora vai fazer o quê? Amor, será que você vai comigo no mercado? Ah, amor. Poxa, até hoje é a minha porta. E falou que ia ser tudo mesmo. Vocês aceitam, torradinha. Bom também. Bom dia, Salira Gamer. Oi, Lip.